E Clashers, beleza? Bruna Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E rapaziada, é o seguinte: ao invés de trazer qualquer coisa na internet aí, eu vim trazer pra vocês hoje um, um deck muito top para você ganhar facilmente e muito. Isso é muito importante muito rápido o desafio do Elixir em triplo. Yeah! É isso mesmo. Com este deck, você vai ganhar o em triplo, o desafio da Elixir em triplo rapidinho. Em segundos você acaba uma batalha. Cara, é absurdo e é verdade, rapaziada. Vamos lá então. Vou mostrar pra vocês aí o deck que eu tenho. E também aí vou mostrar pra vocês como fazer aí a jogatina. A jogatina ao vivo, rapaziada. Isso mesmo pra vocês. Vamos lá, tô aqui na conta principal. Bruno Clash no Can. Olha, a Squadron, estamos 7 barra 2. Sim, porque às vezes você pega uns retardados aí, e eu tive que colocar um zap no meu deck, porque tem muito Spark, rapaziada. Bom, vamos lá, vamos parar de conversa, já vamos jogar primeiro pra vocês ver como funciona e depois eu explico pra vocês o deck, beleza? É isso aí, vamos lá. Vamos aqui, ó. Bom, o com, ele consiste o seguinte: Golem, é um deck de golem, sim. Opa, peraí. É um deck de golem, rapaziada. Eu adaptei aqui um deck de golem. Coloquei algumas cartas que estão muito fortes. E você vai ver que vai ser destruidor. A ideia é colocar o golem e aí botar ali lá na frente o lenhador. E sempre, como tem muita carta com custo baixo, sempre colocar as cartas por trás ali que dão o dano gigantesco. E elas, com a fúria, vai ser destruidor, rapaziada. Olha o que aconteceu. Colocamos ali tudo atrás. O bebê dragão, o dragão infernal. E agora, irmão, já foi pro saco. Já foi pro saco, rapaziada. A primeira partida já caiu, não tem jeito. Já foi, ó. Neste momento, com a, um lenhador explodindo ali, rapaziada. É abraço. Manda até uma carinha pra ele aqui. Porque foi pro saco a primeira partida. A primeira partida já foi embora, rapaziada. Então fica ligado que nós vamos agora. Pra segunda partida, rapaziada. Então fica ligado porque vai ser top. Bom, eu vou explicar. Tentar explicar um pouco mais fácil pra vocês. Porque, mano, ganhou muito rápido. Acabou muito rápido, cara. Não tem muito segredo. Vamos lá. 8/2. Tomara que eu não perca na última, né, rapaziada? Bom, você tá vendo esse vídeo. Eu não perdi, provavelmente, a última partida. Porque eu não ia postar. A não ser que eu fiquei muito nervoso, né? Mas, tomara que não. Vamos lá. 10 mil de ouro pra gente poder. É ganhar a última partida. Ganhamos 10 mil de ouro e mais o um baúzinho. Então vamos lá. Vamos pra última partida aqui do desafio. Do Elixir em triplo. Pegamos aqui um Coreia chinês, japonês. Não sei qual que é. Não tenho ideia. Bom, essa aqui a gente não começou com a melhor mão. Vamos dar uma zapada só pra reciclar. E aí, colocamos o golem. Agora sim. Agora eu posso colocar ali as coisas que eu preciso para poder dar. Ó, vou colocar aqui isso aqui que é mais lento. O dragão infernal é mais lento. Ai, gigante. Príncipe, tá? Vamos colocar o lenhador lá na frente. Que aí, se matar o lenhador, vai ajudar na fúria. Ó, e aí, coloca as quantidades gigantescas. Ó, zap lá em cima também. E agora, dragão infernal, meu, meu amigo. Meu amigo. Opa! aí ah, eu não tenho zap, não tenho zap ainda. Meu amigo, agora ele yeah. tá ferrado. Porque tem dois bebê dragão, dois dragão infernal e tá com fúria, mano. Pera aí, pera aí, pera aí. Vamos lá, outro zap, outro zap, outro zap, mano. Zap, zap, zap. Boa, tá. Beleza, grudou. Grudou o dragão infernal, irmão. Agu ah, agora já foi. Já foi a primeira torre. Complicado pra ele. Colocar aqui atrás o golem de novo. E vamos novamente aí buscar a, a, a vitória de três coroas. Não quero duas coroas ou uma coroa. Vamos lá. Bebê dragão aqui atrás. Dragão infernal na sequência. Bola de fogo ali em cima do, do Spark. Zap em cima do Spark. Ai, caraca, foi um pouco atrasado. Mas tá valendo. Tá valendo lindo. Vamos colocar ali o bebê dragão lá em cima. Já tá tudo. Com fúria, rapaziada, porque o lenhador já foi colocar mais um dragão infernal. E malandro, mais um dragão infernal é zica para ele. Dois dragão infernal, dois bebê dragão, duas bruxas sombrias. Tem fúria, grudou na torre principal e malandro. Aí é um abraço, irmão. Aí é um abraço. Não tem como mandar uma carinha pra ele aqui. Porque já era, irmão. Cara, é muito rápido. É muito rápido, cara. Não tem como. Golem na frente, dragão infernal... Tenta duplicar Dragão Infernal, duplicar bebê dragão. Manda até uma risadinha pra ele aqui, malandro. Porque, mano, foi muito de buenas. Muito de buenas. Muito de buenas mesmo. Beleza, nove vitórias. Conseguimos 10 mil de ouro aqui no Clash Royale, rapaziada. Viu? Top demais, mano. Top demais. Funcionou. E aqui você ganha muito rápido. Muito rápido. Esse deck é pra ganhar muito rápido. Então, não vacila. Eu vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho o deck. Então vamos abrir esse baú. E aí, na sequência, eu mostro o deck para vocês, beleza? Então é isso, vamos lá, vamos abrir aqui. Ouro, 5.750 de ouro, tá bom. Morteiro. Mano, esse baú deve ser horrível. Esqueletos, mais morcegos. Vamos lá, quarta. Ó, ouro. Vamos lá. Flechas! Beleza? Mais ouro. Terceira ali. Mano, vai, vai ser zoado. Bombardeiro malandro, mano do céu, mano. Executor, boa! Executor é uma carta maravilhosa, muito top. E Cabana de Goblins, é claro que só havia vindo uma carta da hora, né? Todas as outras, horríveis, rapaziada, horríveis. Mas valeu a pena pelo ouro também. E, e o ouro da vitória, mas o ouro da nona vitória também foi bom. O ouro do baú, mas o ouro da vitória é, de nove vitórias foi top. Agora vamos ver ó, lá, 50 gemas para entrada de novo e ali tá tudo fechado completo o desafio aqui no canal Bruno Clash, rapaziada. Esse é um deck para você ganhar rápido, ganhar fácil. Então, cara, esse deck tá funcionando agora. Entra lá e já joga com ele. Copia aí, ó. Golem a primeira carta, Golem, que é aquela paredona. Depois Lenhador, que é para jogar aquela fúria em tudo que vem por trás, que é muita coisa. Bruce Sombria e Bandida, que são as cartas que acabam destruindo até a pecona também. É, Dragão Infernal, que não preciso falar nada. Bebê Dragão também não preciso falar nada. Bola de Fogo e Zap. O Zap eu coloquei no lugar do, do Tornado, porque tem muito, mais muito Spark na tela, rapaziada muita gente jogando com Spark. Então leva o Zap, pode ser muito bom. E aí, enquanto isso, o seu bebê dragão e Dragão Infernal dão conta do recado aí contra o Spark. Então não vacila, rapaziada, esse deck você consegue usar, tá funcionando agora, não vacila, porque tá muito top. Ganha rápido e é muito, muito, muito bacana. Um deck de golem pra você que queria fechar o desafio do elixir triplo ainda hoje, o quanto antes. Então é isso, rapaziada, espero yeah! que essa dica muito top fazer vídeo de dica pra você. E se você curtiu, já comenta aqui embaixo, comenta aqui embaixo se você quer que eu traga mais dicas de decks ou de possibilidades para quem não é o maravilhoso jogador do mundo aí o Atim, mas quer jogar bem, quer conseguir completar desafios. E é isso daí. Um abraço para todo mundo, deixa seu like, não esquece de deixar seu like, se inscreve no canal e tamo junto. E como diz o Deck, o seu posso você consegue. É nós, um abraço. Fui.